Bom, Isabela tá ali no quarto, já começamos a nossa rotina aqui da manhã e eu tô indo ali na sala agora limpar as folhas da planta, que a mãe falou para mim limpar com café, para as folhinhas ficar bem brilhosas, né? Então vou fazer isso agora, que ela tá com pó. E então é isso, já coloquei roupa para lavar. Na verdade não foi roupa, foi a coberta, que eu vou aproveitar esse dia lindo de sol que tá saindo agora e provavelmente o dia vai ser bem quente para adiantar isso. A cama eu ainda não forrei, deixei só no lençol ali mesmo para ela poder dar aquela respirada e já abri a casa toda para isso, tá bom? Então é isso, meninas. Eu espero que vocês gostem de ficar comigo. Depois vou fazer um temperinho para deixar na geladeira. Já vou compartilhar aí com vocês também. Vou separar ele em dois potinhos, dois vidrinhos, para facilitar aí no dia a dia, tá bom, meninas? Então é isso. Vou separar, eu vou colocar uma cadeira pra Isabela me ajudar, que ela ama ajudar e sozinha a gente consegue fazer coisa com esses pequenos, né? Então, eu vou separar ali o café, tudo certinho num potinho, pra gente poder limpar lá. Tá bom, meninas? Então, vamos lá. Meninas, então, ó, eu separei aqui o café. Daí, eu aproveitei que o Marcos passou café pra gente agora de manhã. E daí, peguei um pouquinho da borra mesmo, coloquei água. Daí, separei dois lencinhos, um que eu vou passar depois e um pra passar com o café mesmo. Dei um pra Isabela, pra ela me ajudar, né, filha? Vai ajudar a mamãe? Vai, né? Limpa aqui pra mamãe. Olha, tá ficando lindo, tá? Tá ficando linda essa plantinha. É, então eu vou molhar assim e vou passando pra poder já limpar e dar brilho. Deixa a mamãe colocar aqui na ponta da cadeira, tá? Isso, ó, folhinha por folhinha. A mãe tá fazendo, ó, uma mãozinha por baixo. Segura a plantinha assim, passa na folhinha dela. Isso. Fazendo todas as folhinhas, tá? Ela fica bem brilhosa, tirar todo o pó. Aí eu vou passar esse que tá com a borra do café, tô me abaixando assim pra ficar melhor, porque é bem a altura da planta que eu coloquei, né? Então, ó, como tá ficando bem brilhosa, ó que bonito. Ó, que bonito! Eu vou fazer nessa daqui, acho que talvez dê de mostrar no vídeo. Com bastante pozinho. Outro dia eu até tirei, mas não foi assim com a borra do café, né? Tô fazendo da forma que a minha mãe falou, tá, meninas? E funciona lá nas plantinhas dela. Então, bora fazer aqui na minha também, né? Pra ficar bem linda. Eu gostei. Essa planta quem me deu foi a minha mãe. E eu amei, gente, eu amo ela, parece de mentira. Olha essa folha. Olha que linda que ela tá. Bem brilhosa, parece de mentira a planta. Tá linda demais. Então foram duas. A Isabela já tá finalizando ali a dela, né, filha? Então, meninas, eu vou continuar aqui, depois eu mostro o resultado aí pra vocês. Deixa eu mostrar como é que tá antes pra eu mostrar depois. Vocês viram como é que eu faço? Eu coloco sempre em dois varal assim, pro vento passar entre a coberta, né? E ficar secar mais rápido. Apesar que hoje o dia tá bem quente, eu acho que vai secar ela mais ligeira, por isso que eu já aproveitei
a colocar no varal, que ela é mais grossa. Comecei a separar aqui as coisas para o almoço. Vou adiantar ele agora, porque o Marcos vem almoçar daqui a umas 2 horas. Então é o tempo que eu tenho para poder fazer o almoço, que com o filho vocês sabem que anda um pouquinho mais devagar o processo. E depois, meninas, eu vou lavar a minha cozinha. Ela tá precisando ser lavada, não passar pano, ela precisa lavar mesmo. Vou tirar a geladeira daqui, o fogão, o aparador, vou colocar tudo pro lado de lá e lavar tudo, tá? Esfregar mesmo, a parte ali do azulejo, esfregar. Então, por isso que eu até fiz essa parte aqui da pia com um degrauzinho mais alto pra poder já ter intenção de lavar e ficar mais prático, tá bom? Então, vou andar com isso. Separei aqui 2 potinhos desse de vidro aqui da Marinex pra eu poder fazer os temperinhos que eu falei a vocês, tá? Então, pra poder facilitar aqui no dia a dia. Resolvi fazer dessa forma e vou mostrar a vocês. Oi. Então, outra coisa, meninas, separei aqui a mistura pra temperar. Daí eu vou fazer o temperinho. Nesse processador aqui, ó, pequenininho, que isso daqui pra mim tá sendo vida e facilita bastante quando tem muita coisa pra fazer aqui, deixa eu triturar tudo de uma vez. E daí eu vou facilitar ainda mais deixando nesses potinhos aqui, que eu tenho uma pimenta, o Vinícius triturou alho pra mim. Vou cozinhar feijão agora pra gente. Então eu vou fazer pro almoço arroz, o feijão preto, tá? Me deu uma vontade de comer feijão preto, eu vou aproveitar pra fazer ele hoje. Então vou colocar ele a cozinhar, vou fazer acho que metade dele com calabresa, então arroz, feijão, a farofa eu tenho pronta, a bistequinha. E daí se eu for fazer mais alguma coisa eu mostro a vocês, provavelmente eu vou fazer cenoura, saladinha de cenoura também. Deixando isso encaminhado, limpo essa cozinha que tá precisando lavar mesmo, tá bom? E eu sempre sou daquelas que adoro mudar as coisas de lugar, então eu tô pensando em mudar a geladeira e o fogão de posição aqui. Mas enfim, a gente é assim, né? Até poder fazer tudo do jeito que a gente quer mesmo e fixar no lugar, eu gosto de estar mudando as posições. Mas enfim, vou andar agora com o almoço. Ah, vocês viram que eu deixei a louça secando ali em cima da mesa? E eu tô vendo aqui que já escorreu bastante, que tinha bastante sol. Que essa janela aqui circula bastante vento. Mas enfim, deixa eu mostrar o temperinho aqui a vocês e começar o almoço. Antes de mostrar a vocês o tempero, meninas, eu vou colocar o feijão pra cozinhar, porque daí eu já ganho esse tempo, né? Vou colocar metade do pacote só, né, pra ter sempre feijão fresquinho, porque depois acaba que a outra parte eu tenho que congelar, né? Não vai dar de eu deixar de molho, porque eu não vi que eu não tinha feijão já congelado, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou só lavar ele aqui e botar a cozinhar. Vou deixar escorrer, vou pegar ali a calabresa, só um minutinho. Porque daí já dá um chance, né? Então, eu vou colocar uma calabresa dessa daqui. Enquanto isso, sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar ele de molho, esses minutinhos, né? E vou picar a calabresa. Vai ser prático, assim, não vou colocar tábua e nem nada, não. Deixa eu só pegar uma faca ali, peraí. Eu aproveitei que eu tive que dar uma pausa pra pegar a faca e já tirei as pelinhas aqui da calabresa. E daí, deixa eu tirar esse feijão daqui. Eu vou picar aqui dentro, assim, no meio mesmo. Que daí já dá um saborzinho no feijão. Vou picar mais grosso, tá? E daí, enquanto isso, eu ganho o tempo do feijão, porque senão a gente tem que trabalhar assim com sabedoria. Dona de casa é mestre em ter sabedoria com as coisas. Mas enfim, meninas, deixa eu falar outra coisa a vocês, que uma amiga aqui do canal comentou sobre a minha pia tá entupida no último vídeo. Mas não tá, eu vou até mostrar pra vocês como que ela é. Ela tem uma borrachinha que quando você tá lavando louça, eu ainda, agora que eu fui ver a posição real que é o ralo da pia tem que ficar, que eu nem tinha reparado nele direito como é que era, e eu deixava ele o contrário, daí acaba que a água não descia por causa da sujeirinha mesmo. Aí, pra o feijão, eu não vou colocar óleo nem nada, justamente porque a calabresa é gordurosa, né?
Então daí por isso que eu não vou colocar o óleo. Vou só deixar, colocar o feijão aqui, daí. Pronto, meninas, ó. Então eu vou colocar o feijão aqui. Normalmente quando eu cozinho o feijão, eu coloco um pouquinho de óleo. Mas como vai ter a calabresa, eu nem vou fazer isso. Então vou colocar água. Seria bom uma folhinha de louro, mas eu acabou que eu nem tenho. Quando eu não deixo o feijão de molho, daí eu deixo uns 5 minutinhos a mais na pressão. Pronto, coloquei ali a água. Deixa eu só acertar essa tampa aqui. Aí vou deixar aqui. E acabou que eu nem vou limpar meu fogão agora, tá? Vou deixar pra limpar depois. Aqui no fogo. Fogo alto. Pronto, já ganhei esse tempo. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó, meninas, aqui, antes de... Eu só vou falar porque eu lembrei agora, tá? Esse ralinho aqui, ó, ele tem essa borrachinha aqui embaixo, ó, tá vendo? E eu tinha mania de deixar assim, ó. Eu sei que essa posição não era correta por causa desse pino. Mas quando eu enfiava ele até o último, a água, quando você coloca, ela não desce, ó, tá vendo? Então eu deixava ele o contrário... Pra água poder descer. Daí a sujeira para aqui ao redor, ó, tá vendo? E daí a água não descia, enchia a pia. Aí eu tava mexendo agora, eu falei, meu Deus, não é possível que isso travado até o final pare a água, não tem, tipo, não tem lógica. Mas enfim, erro meu, né? Então eu vi que eu tenho que deixar mais pra cima, né? Travado lá no final. E porque tinha os buraquinhos, eu achei que a água passava, mas não passa por causa dessa borrachinha. Então eu tenho que deixar mais pra cima aqui, ó. Não muito pra cima, porque senão daí a água não... Ó, daí a água flui e a sujeirinha entra aqui. Até então eu tava empurrando até o final. Daí eu analisando, falei, meu Deus, tem que deixar um pouquinho mais pra cima. Apesar de ficar bambinho, mas daí a água desce. E a sujeirinha para aqui. Mas é só por isso, tá bom? Daí me perdoe. Eu não tinha reparado, gente. Eu juro pra vocês que eu não reparo assim tanto nessas coisas assim específicas, sabe? Agora deixa eu mostrar a vocês o tempero. Lavei então as pimentas, ó. E é pimenta de cheiro, tá? Daí eu separei umas vermelhinhas também. Na verdade foram 3 vermelhinhas. E aqui, ó, 1, 2, 3 e 5 pimentas verdes, tá? Daí tudo de cheiro. Eu vou fazer aqui com vocês a pimenta... o temperinho que eu vou deixar pronto, tá? Com a pimenta. E o alho, depois eu vou fazer a mesma coisa, só que só com alho. Eu vou cortar... Deixa eu passar aqui uma... Vou deixar as pimentinhas aqui dentro. Desse trituradorzinho. Aí eu vou mostrar a vocês como que você pode fazer pra não... Pra evitar escurecer o seu tempero, tá? Então eu vou colocar aqui assim. Pronto. A minha pia tá bem limpinha, tá, meninas? Que eu tinha lavado ela toda. Eu sou do time de dona de casa que quando lava a louça tem que lavar a pia. Mas enfim, ó, pra gente poder sujar de novo, né? Nesse pote aqui, ó, o Vinícius outro dia que tava aqui em casa, ele descascou alho pra mim. Eu deixei aqui justamente pra eu poder mostrar pra vocês. Então o que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar uns alhos aqui dentro. Eu vou colocar mais, tá? É só porque como esse processador, ele é pequenininho, aí vamos ter que fazer por etapa. Olha que lindo que ficou. Deixa eu bater mais um pouquinho, que daí você escolhe o tamanho que você gosta, tá? Nossa, e o cheiro já tá daquele jeito. Ó, pra mim agora, esse tamaninho, ó, tá perfeito. E olha que lindo que ele ficou com a pimenta verde e a vermelha, né? Então agora eu vou colocar aqui esse tanto. Deixa eu só ajeitar uma colher, só um minutinho. Pronto, voltei. É, esse temperinho aqui com essa pimenta de cheiro, pra carne, pra frango, tá, meninas? Eu vou colocar mais tempero, mais alho. Que foi pouco. É só porque meu processador é pequeno mesmo, tá?
Então, vou bater mais uma quantidade aqui. Quantidade boa de alho. Pra fazer uma carne, um frango. Um legumes, né? Já vou aproveitar esses alho que ficou descascado pra poder fazer o almoço. Separar pro arroz, pro feijão. Vou separar aqui. Então, vou bater essa outra quantidade aqui, ó. Perfeito, ó. Esse tamanho é o tamanho que eu gosto. Daí agora eu vou colocar aqui. Aí eu deixo na geladeira. Dura, meninas, deixa eu já falar antes que eu esqueça. Mas esses alhos assim dura. Se você deixar sempre na geladeira, né? Não esquecer fora. Dura um mês aí bem tranquilo, tá? Ó, foi bem a quantidade certa do meu potinho. Agora, pra evitar amarelar... Na verdade, isso daqui, ó, dura... Essa quantidade que eu fiz, dura uma semana, olha, por aí, tá? Você vai colocar óleo de cozinha mesmo. Pode colocar azeite também. Daí você vai colocar só um pouquinho assim, pra evitar amarelar, tá? Aí você dá uma mexidinha, escurecer, evitar escurecer. Eu vou mexer pra pegar toda a pimenta. E minha panela já tá começando a dar pressão. Só deixar tampadinho, bem fechado, na geladeira. E o pote de vidro é bom, porque daí ele não segura cheiro, né? Aí dá pra deixar só o alho, tá? Com cebola eu não gosto não, cebola eu gosto de estar picando na hora, mas alho assim, ó, daí facilita e não amarela. Se você quiser colocar sal também, daí ajuda mais ainda a conservar por mais tempo. Descansamos 10 minutinhos, eu e Isabela. Eu vou começar a lavar aqui a cozinha. Aproveitei que o Marcos estava aqui. Ele tirou a geladeira desse canto, então já colocou pra cá. Daí falta tirar então o aparador e o fogão daqui também. Tô pensando, na verdade, em colocar a geladeira e o fogão aqui do lado, um do ladinho do outro. O fogão aqui do lado da pia novamente. E daí, se eu fizer isso, vou ter que tirar as caixas daqui, passar pro lado. Bom, vocês vão acompanhando aí, tá bom? Tirar as caixas, na verdade, eu já vou fazer isso mesmo pra poder desengordurar. Né, pequena? Pra poder desengordurar. E daí é isso, tá bom? Vocês vão acompanhando aí. Vou passar desengordurante nas paredes. Vou lavar com cloro. Cloro detergente. Vai ser cloro, detergente e os engordurantes na parede. Então bora lá, né?
Lavei a cozinha, lavei embaixo da pia. Eu falei que eu ia passar um pano, mas decidi tirar tudo, então tirei, lavei também. Lavei até o aparador onde ficavam os temperos e resolvi mudar aqui a cozinha que eu vou mostrar pra vocês. Eu mudei, fiz um cantinho do café ali que eu acho que ficou muito legal. E também o fogão aqui do lado da pia vai me ajudar a já trazer as coisas pra dentro da pia. Enfim, vocês vão ver como é que ficou, tá bom? Então agora tá tudo limpinho, lavei a parede também, que dá aquela sensação de paz, né? Que agora tá tudo desengordurado. E daí quando chegar a cortina, que eu encomendei aqui pra pia, né? Vamos ver quanto que a moça vai entregar. Daí vai ser bom que vai tampar aqui toda essa baguncinha aqui, essa bagunça organizada que fica aqui embaixo da pia. Daí quando chegar vai ficar bem melhor, né? E já falando pra vocês que eu acho que do jeito que eu coloquei agora, ficou com mais espaço a cozinha, né? Eu acho que ficou bem melhor do que tava, deu, acho que mais amplitude, assim, vocês vão ver que a cozinha é pequena, mas eu acho que assim ficou mais funcional, vocês me entendem, então. Então, deixa eu mostrar a vocês como é que ficou. Ó, meninas, então quando a gente chega aqui na cozinha, agora essa é a visão, e ali ficava a geladeira, naquele cantinho. Daí não colocamos a pedra ainda, estamos esperando aí, né, Deus preparar, mas é tudo com calma, como eu falei a vocês. E tem uma loucinha ali secando. Então, ó, chegando aqui, ó, a visão. Ali em cima tem medicamento, né, em cima da geladeira, e eu limpei ela toda ao redor, vocês viram, né? Daí, meninas, ó, aqui no cantinho ainda tá o rodo, ó, aqui ainda eu deixei esse negócio de limpeza, que agora me fugiu o nome, que eu usei pra secar aqui a cozinha, e o rodo que eu usei pra puxar água, tá? Então ainda tá aqui, mas enfim, ó.
Até aí, meninas, ó, eu coloquei o fogão ali do lado da pia novamente. Nesse cantinho aqui eu tinha ficado com medo da geladeira não abrir na hora que eu coloquei o aparador, mas tá abrindo sim, tá? Então, e deu bem na reta aqui, ó, o tamanho dele. Daí aqui, como vocês viram, ó, coloquei essa plantinha aqui. Deixei ela aqui no cantinho, ó, ela é muito fofa. Daí a botinha pra decorar, a minha garrafa de chá, né? Eu deixei aqui, porque quase, eu sempre faço mais à noite. Então, deixei ela aqui que não mexe muito, porque é vidro. Daí, mas eu e o Marcos mesmo. Visita a gente sempre dá café, então, por isso que eu deixei a de chá aqui. Daí, esse negócio mais pra lanche e fruta, daí eu preciso fazer feira amanhã. Comprar fruta pra Isabela. E daí aqui nesse cantinho, ó, eu deixei esse quadro, ele até tá com essa fita aqui. Lembra uma fita que eu mostrei a vocês? Eu até prendi o vidro no aparador com ela. Mas não recomendo muito pra quadro não, que caiu, tá? Eu coloquei na parede e acabou que ele caiu, não aguentou não. Mas tá colado aqui, ó, tá vendo? Tá colado, por isso que tá bem retinho, ó. Tá bem retinho, que eu até colei ali pra ajudar a ficar em pé mesmo. Mas se for deixar na parede, assim, ele não segura, ele cai, tá bom? Daí aqui do lado da geladeira. Daí eu limpei ela toda. Daí marcas que vocês vão ver pretinho, é de ferrugem mesmo, tem mais na lateral, tá vendo? Mas enfim, a nossa amiga ajuda muita gente. Daí aqui do lado eu deixei o fogão. A lixeira eu coloquei ali no meio mesmo e eu acho que ficou uma distância boa aqui, tá bom? É, daí limpei o fogão, coloquei esse pano de prato aqui mesmo, ó, que tá bem limpinho. O botijão, meninas, eu perguntei pro meu pai, ele falou que tudo bem ficar ali embaixo, não tem problema não. Que é tudo, aqui é a casa bem arejadinha, fresquinha, e daí quando vier cortina, daí tampa aqui. Essa baguncinha aqui embaixo vocês já viram, né, no vídeo do cozinha sem armário, né, que eu tento ter uma organização aqui. Se Deus quiser, ele prepara a prateleira, né, e tudo mais pra gente. Mas isso dá aos pouquinhos, como vocês sabem, né, nada num passo de mágica. Aqui a louça tá secando ainda, estourou um pouquinho a luz no vídeo, me perdoe. Então a louça tá secando aqui, já tá quase seca, ó, tá bem quente hoje, por isso que eu aproveitei pra lavar a cozinha. Então daqui a pouco eu já guardo isso daqui. Aqui eu troquei a esponjinha, que vocês viram que a que tava aqui eu esfreguei a parede e tudo mais. Então eu coloquei, ó, sabão em pedra novo e uma esponjinha nova também, tá? Então eu já troquei. E daí aqui nesse cantinho, meninas, ó, deixei o cozinheiro com o papel toalha, esse negocinho de tempero e o meu armarinho de tempero e chá, coisas assim de cozinha, eu coloquei aqui, ó, nesse canto novamente. E daí dessa vez, como não tem a fruteira aqui, eu vou conseguir usar a tomada que eu deixei nessa cestinha aqui, o saleiro, o tempero baiano, o óleo, o vinagre e o azeite. Daí, ó, acho que ficou bem bom pra gente usar. Aqui, ó, nesse negocinho que eu coloquei em cima do muro, eu deixei esse carrinho aqui, eu coloquei essa plantinha aqui. Ó, então elas ficam aqui e a outra aqui do ladinho dela também. Essa caixinha a gente guarda chave, doce e bolacha ali na outra. Ó, então acho que esse cantinho ficou funcional e não vai me atrapalhar caso eu precise usar a tomada e tudo mais. Daí ficou assim, ó. Comigo mais o vídeo de hoje, que o Senhor sempre esteja presente no lar de cada uma. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!